homenagem à padroeira da comunidade. A Municipal Vila Santana, prestando atendimento do berçário ao quinto ano. Hoje, a escola conta com 258 alunos e um quadro de aproximadamente 92 servidores, tendo como diretor o senhor Eduardo Silveira Costa. A união entre os alunos, servidores e comunidade escolar fazem com que a escola se destaque no processo de ensino e aprendizagem, o que destaca ainda mais o tema do desfile: família e escola. Outros destaques importantes são os projetos de contraturno desenvolvidos na escola, como apoio escolar, atendimento educacional especializado, projeto de vôlei na escola. A equipe escolar acredita na parceria entre escola e família como base para um futuro de sucesso. Esta é a Escola Básica Municipal Vila Santana, participando ativamente do nosso desfile cívico. Depois nós vamos olhar primeiro, tá? É uma coisa bem gostosa. Ô, Caio. Caio. Bem grandona, né? É muito pequenininho. A Escola Básica Municipal Vila Santana tem um projeto de vôlei na escola. O professor é como agricultor que vê na semente a esperança que proverá as necessidades da sociedade. Escola e família, como base para um futuro de sucesso. Prefeitura Municipal de Santo Amaro da Imperatriz, por meio da Secretaria de Educação e Esportes, Secretaria de Turismo e Cultura. A próxima instituição a se aproximar do palanque das autoridades é a Escola Municipal Braço São João. A Escola Municipal Braço São João fica localizada no interior de Santo Amaro da Imperatriz.